Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo para vocês mais um vídeo de ABB Reload. Onde estamos aqui, eu e meu personagem, vamos ver o que a gente consegue fazer, cara. Tem ninguém batendo o carro, aqui tá um regaço, cara, a cidade toda detonada. O que que eu vou estar fazendo agora, cara? Eu vou pegar esse carro aqui só para mostrar um bagulho bem da hora para vocês, cara. Eu ainda tô... Não, filho, eu preciso do seu carro. Opa, tá pegando aí, cara, que você abaixou aí, mano. Ah, mano, você vai bater em mim mesmo. Galera, é o seguinte, tem como estar roubando, né, as lojas aqui no jogo. Ganhar uma graninha fácil. Deixa eu ver, ó, tá vendo essa loja aqui, ó? City Electral, não sei, uma coisa assim. Você vem aqui, ó. Vamos ver. Ó. Opa, não destruiu, velho. Vamos lá, pera aí. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Sai aí. Nossa, velho, olha só, mano. Não, não quero entrar no grupo com ninguém, não. Vamos lá, vamos tentar de... vamos tentar de novo, cara. Vamos lá. Vamos lá, vamos bater. Não bate, cara. O que aconteceu? Era pra destruir tudo aqui. Não sei se tem as lojas certas, não sei como é que é. Deixa eu dar um rolê aqui, então. Vamos ver se a gente acha alguma loja. Aí, galera. Tá vendo aqui, ó? Acabei quebrando aqui, ó. Dá pra mim tá, ó. Eu venho aqui. Peguei a câmera. Deixa eu ver aqui. Coloquei dentro do porta-mala. Peguei o computador, ó. Tô roubando, cara. Roubando a loja, ó. Ó. Vai, vai. Vai me dizer que não dá. Ah, não dá pra pôr, cara. Bugou. Não dá pra pôr, cara. Não dá pra pôr. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se dá pra pôr mais. Aê, deu pra pôr. Oxe, ficou. Aê, pronto. Galera, agora eu vou levar pra vender esse negócio aqui. Eu tô com a graninha, tá ligado? Vamos ver se eu consigo uma graninha aqui. Um lugarzinho ali pra venda. Tem outro lugar aqui. Vou descer ali, será que rola? Vou descer aqui. Ah, mano, ah, eu pensei que era um negócio pra descer aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Vamos descer aqui. Vamos pegar aqui. Pegou a câmera, vamos levar a câmera lá, vamos vender a câmera. Tô com a câmera na mão, cara, acabei de roubar essa câmera aqui. Não vem pegar a câmera aqui não. Acabei de pegar ela emprestada aqui, tá ligado? Peguei emprestado. Vamos ver se dá pra vender aqui pra menininha aqui. Double B. Vamos ver. Vamos ver. Será que eu consigo vender? Scroll action. Accept directive. Vamos ver. Cara, tem que vender essa câmera aqui, cara. Eu preciso vender. Vamos ver aqui. Caramba, velho. Aê, bui. Eu quero vender a câmera. Eu só quero vender alguma coisa pra você, moça. Nossa, bugou lá. Vocês estão vendo lá atrás, cara? Travou o jogo, cara. Então, charge tabs. Aê, pronto. Eu quero só vender a... Nossa, mano. Olha só como que tá dando lag, cara. Vamos lá, mais um. Vai, Joe. Caraca, velho, tá difícil, hein? Tem alguma coisa pra vender? Não tem, cara. Eu acho que deve ser a pessoa certa pra vender esse negócio. Aonde que vende? Quer comprar Tetris Prodigy? Deixa eu ver se dá pra vender aqui. Quer comprar a câmera, moça? Olha lá, vendi aqui, ó. Vendi aqui pra moça. Oxê. Você é louco, Joe? Bateu a cabeça, Joe? Olha lá, Verônica. Vamos ver se eu consigo vender mal alguma coisa pra ela. Vamos ver. Eu nem sei que... Olha lá, eu tô com 65 de grana, cara. Deixa eu pegar aqui o computador. Tem... Deve ter alguma coisa aqui. Pronto, tem uma câmera aqui. Espero que ninguém me ataque aqui por enquanto. Eu acho que não dá pra atacar enquanto eu não colocar lá o pronto, galera. Tá vendo? Sai daí, tio. Tô vendendo a câmera aqui.
Lá, galera, ó, 110 dólares já tem. Poxa, você é tonto. Vai pra lá, velho. Vamos lá, vamos ver como é que é, galera. Então, basicamente, pra tá roubando, cara, pra tá fazendo uma graninha, é fácil aqui nesse jogo aqui. Você vai destruindo loja. Só que, dependendo da situação, velho, você consegue se ferrar bacana. Por quê? Ah, metralha, como que funciona isso? Ah, tem loja aqui, ó, loja... Tá vendo aquela lojinha ali? É loja de coisa. Ó, o cara tentando roubar. Vamos tentar roubar aqui. Pronto. Vamos dar ré aqui. Vou pegar isso aqui. Dá pra pegar esse cofre aqui. Opa, dá pra pegar o cofre aí, cara. Peguei o cofre. Olha a situação, velho. Aí, ó. Ó. Totalmente mal, hein, cara. Roubando lojas aí, ó. Caramba, velho. Explodiu atrás de mim ali, cara. Não, vai atirar em mim, não. O que que você tá ligando pra polícia aí, Joe? O cara ligou pra polícia, velho. Espero que dê tempo de entregar. Vamos ver no mapa ali. Por enquanto, no mapa não tem nada. Só quero vender esse cofre aqui, Joe. Sai daí, Joe. Quer comprar aí? Não, ele não quer comprar. Quer comprar, é, alguém? Cofrinho aqui, ó. Baratinho. Preço de banana, cara. Deixa eu descer aqui. Caraca, velho. Eu tô com 123 mil. Vamos ver se eu consigo uma graninha a mais. Eu tava com 110, né? Consegui 13 dólares. 13 dólares aí. Então é uma forma fácil de tá ganhando dinheiro. A notoriedade também vai subir bastante. Quer esse cofre aqui? 293, Joe. Você é louco, velho. Consegui mais 125 dólares em cima do cofre. E mais 45 das joias, dos bagulho. Caraca, velho. É grana pra caramba. É muito dinheiro. E agora, vamos ver aí, cara. Eu quero ver o que nós temos mais pra fazer. E aí, moça? Tudo bem? Qual é que é a boa? Você vai ficar apontando arma pra mim? É assim mesmo que funciona? É? Hã? Toma, não quero... Ah, sorte sua que não pode morrer. Então, galera, se eu apertar pra cima, tá ligado? Se eu apertar pra cima, eu vou ativar as missões, tá? Eu vou acabar ativando as missões. Só que eu não vou ativar a missão agora, porque eu não quero ativar as missões, porque eu já fiz algumas missões com vocês. E hoje só foi pra mostrar o que dá pra roubar, cara. Será que se eu meter bala dá certo? Não dá, cara, não dá. Vamos ver se dá pra jogar uma granadinha. Também não tenho granada, cara. Não tenho granada. Olha só, eu acho muito foda essa imagem aqui, cara. Foda. Eu acho muito da hora essa imagem. Então, galera, aquele likezinho maroto, aquele favorito. O que tem ali? Money não sei o que. O que é aquilo ali? Money Lumber, não sei das quantas. Não sei o que, que é. Tá vendo ali, galera? Ó, marcando aqui, ó, bem na mira. Bagulho bem diferente. Opa, foi mal, desculpa. Foi sem querer. Vamos ver aqui, caixa eletrônico. Ah, não dá pra explodir, cara. Se desse pra explodir, eu ia fazer um regaço aqui, hein. Vamos ver aqui. Cara, eu tô só bagunçando agora. Só explorando, só vendo o que dá pra fazer. Dá pra destruir tudo isso aqui, velho, ó. Se eu tacar uma granada aí, destruir tudo aqui. Eu vou pegar um carro. Isso, olha só o carrinho aqui. Carrinho maroto. Vamos fazer o nosso último saque. Mas deixa eu ver se tem loja aqui. Olha lá, tem loja ali, ó. Só dar uma rezinha, ó. Ó. Aê, mano. Louco, velho. Agora eu venho aqui. Isso aqui não tem nada. Isso. Ah, cara. Não tem. Não dá pra pegar nada. Vamos ver outra loja. Ah, tem uma loja ali, ó. Loja de peixe, é isso? Opa. O que que tem nessa loja? Ah, isso aí é a lanchonete. Isso aí não vai estourar, galera. Tem as lojinhas certas. Deixa eu entrar aqui. Tá vendo ali? Ali, ó. Isso aqui, ó. Ó. Opa, não deu certo. Vamos lá, metralha. Opa. Caraca, velho. Será que tem uma... Será que tem um limite? Tem um limite? Deixa nos comentários aí, galera. Tem um limite que não pode aí? Não pode fazer?
Vamos sair daqui, vamos pra outra loja então. Caramba, velho. Olha a direção do tio Metralha. O tio Metralha dirige pra caramba, velho. Parada aqui de... Olha só, tem uma lojinha aqui, ó. Será que dá pra estourar ali? Vamos lá, vamos lá. Tentativa ali, vamos estourar. Não estoura, isso aqui não estoura. Veículo vertical. Vai pegar fogo mesmo, tiozão? Vai pegar fogo não, tu aguenta. Se tu é forte, eu sei que aguenta. Vamos lá, vamos dar um rolê pra cá. Vamos ver aqui. Opa, aí não, passou batido. Vamos lá, cara. Vamos lá, vamos ver se a gente acha uma lojinha aí só pra gente dar uma pancadinha de leve. Ali é a lanchonete, ali não dá pra só. Tá. Cara, eu quero pegar uma ali, a lojinha, lojinha aqui. Vamos lá. Toma. Sai, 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 metralha. Sai, corre. Corre, vagabundo. Ai. Vai explodir. Tem coisa ali pra me pegar, cara. Será que eu for ali pegar, vai? Mas explode logo o carro. Não vai explodir não, velho. Ruim é se eu ir lá e morrer, né, cara? Opa. Peguei. Vai explode, Joe. Não vai explodir não? Deixa eu mudar pra arma aqui. Aí, agora explodiu. Agora explodiu, agora já era. Só posso pegar tudo aqui. Peguei mais? Caraca, velho, tudo isso pra fazer uma graninha, velho. Vida dura, hein? Ah lá, tem ouro aqui. Tem ouro aqui, velho. E agora pra gente tirar esse carro? Vamos tirar esse carro daqui. Pera aí, chega aí, tio. E aí, Joe, o que você acha de você emprestar essa caminhonete maneira aí pra nós? O que você acha? Sai daí, Joe. Hey, what? I see you again, you're dead. Mano, ali, aquele carinha ali é um policial, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Aquele carinha ali é um policial, não sei se ele... Ah, mano, pegaram minha grana que tava aqui, velho. Deixa eu devolver lá. Deixa eu devolver, não, vender, né, agora o que eu tenho aqui. Olha lá, galera, eu tô com 311 dólares, vamos ver quanto que eu vou conseguir. O cara pegou a maleta de dinheiro, cara, isso aí não vira. Não virou muito bem isso aí não, cara. Não gostei, não gostei, confesso que não gostei, vamos lá. Ó, tem uma loja ali. Vamos roubar, vamos roubar, vamos roubar. O negócio é roubar a loja, cara. Aê! Você é louco, velho. Vai, vamos pegar dinheiro, vamos pegar. Não, mano, não é pra entrar não, Joe. Pronto, já coloquei uma maleta ali. Vou pegar outro. Pronto, mais um. Peguei aqui. Vou pegar o diamante. Show, velho. É grana que não acaba mais. Vamos lá, vamos lá. Sai daí, sai daí, sai. Vai, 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 vai. Acelera, acelera, acelera. Caraca, velho. Bem show esse esquema aqui, galera. Dá pra ganhar uma grana fácil, fácil. Agora é só ir lá e vender pra mina lá, tá ligado? Aquela mina que eu tava vendendo no início. Ó, a mina ali, ó. Show. Depois eu vou trocar ideia com ela. Vamos lá. Vou encostar aqui. Encosta a caminhonete. Ai. Aí, vagabundo. Aê! Vai, para, cara. Vamos lá. É, não, não, não. De boa, de boa, de boa. Só vim vender um bagulho aqui. Vem cá, vamos pegar aqui. Não, não é pra entrar não, metralha. É pra pegar. Não, metralha, não é pra. Pega. Sai daí, mano. Sai daí com essa bagaça, velho. O cara é louco, vem me encher o saco. Tá vendo que eu tô vendendo a graninha? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver quanto que a gente vai conseguir. Opa, 503 dólares, velho. 503, vamos vendendo, vamos vendendo. Consegui uma graninha boa. Aí, ó, mais um aqui, ó. Galera, o negócio é fazer grana primeiro, tá ligado? Sai daí, Joe. Sai daí que eu tô vendendo os bagulho aqui, fazendo o corre do dia a dia. Ah lá, mano, mais 62 dólares ali no bagulho, na faixa. Aí, ó, eu tô conseguindo grana e você não tá, vagabundo. Vacilão. Bad break. Mijão. Galera, então é o seguinte, aquele likezinho maroto, gasta bala aí, tonto. Gasta bala aí, mete bala aí, toma aí, Zé Ruela. Seu Zé Ruela.
Aê, mano, cê é louco, velho. Com nós é assim. Toca o likezinho maroto, aquele favorito. Se inscreva no canal de Metal. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Game, com mais vídeo pra você.